aqui na nossa região do Alto Uruguai, a gente é uma região colonizada, né? Claro, por europeus, assim, poloneses, italianos, pessoas de pele branca. Mas o brasileiro, tradicionalmente, e aqui também há uma influência da pele negra, né? E quando você fala em câncer de pele, prevenção, muito se fala pele branca, prevenção da pele branca e tal. Mas quem tem a pele negra também precisa usar protetor solar, se cuidar contra o câncer de pele? É verdade, a gente esquece muitas vezes de falar sobre a pele negra. É lógico que a pele branca, quanto mais baixo o fototipo, mais clara a pessoa, mais risco ela tem. Mas a pele negra, assim como a pele branca, também tem risco de ter câncer de pele quando exposta ao sol. E na verdade, tem até alguns estudos que mostram que tem mais câncer de pele em alguns locais em pacientes com pele negra, justamente que porque os pacientes com pele clara se cuidam mais, passam mais protetor, tem mais medo, né? E de forma errada, o paciente com pele mais escura, pele negra, fototipos mais altos, acredita ter uma proteção natural que não é tão forte assim. Além de câncer de pele, independente do fototipo, outros males que o sol pode causar são manchas, fotoenvelhecimento, rugas, piora de algumas outras doenças da pele, dentre outros. Então tem que se proteger.